Muito bem, muito bem, muito bem, muito boa tarde, cidade, muito boa tarde, você já conectado conosco a partir de agora no Rota da Notícia. Acaba, mudão, arrepia, meu povo, bota pra fumaçar, é nós na fita, hein, depois de nós, é nós de novo, acaba, mudão, é terça-feira, meu povo, terça-feira, ontem não tivemos programa, hein. Por causa de problemas técnicos, não tivemos programas ontem ao vivo, mas estamos firmes e operantes por cá hoje, hein? Dia quanto, pessoal? 16, hein? 16 de abril de 2024. E aí, como está o senhor? Como está a senhora? Hã? Vamos acordar pra vida. Hã? É isso aí. Arrepia. Já passando acesso aqui para os meninos, em instantes teremos Felipe Marques e Luiz de Jesus. Luiz de Jesus e Felipe Marques. Os meninos já estão na ativa, já estiveram gravando conteúdo nesta manhã. E em instantes estarão ao vivaço aqui conosco, hein? De Jacobina para o mundo. E você, meu compadre, minha comadre? Hã? Tudo na paz? Essa manhã já tivemos sol, já tivemos chuva. Olha a imagem ao vivo aí do nosso, da nossa praça. Mas logo cedo tivemos chuvas aqui, hein, gente? Ainda há pouco choveu na cidade. Choveu sim, deu uma chuva bem bacana, tava quente, hein? E fomos agraciados aí com a chuva maravilhosa, hein? É. Olha aí, ó. Imagem que nós fizemos aí. Coloquei até na tela principal aí da nossa transmissão, hein? A imagem aqui da Rua Senador Pedro Lago com chuva nessa manhã, hein? E a vovó aí se esquivando aí, hein? A vovó se esquivando da chuva com o seu guarda-chuvas, hein? Deixa chover, deixa molhar, hein? Hã? É ou não é? É, sim, senhor, sim, senhora. Você que se liga na gente, já pode mandar o seu vídeo para cá. Já aguardando os meninos aqui, em instantes estarão aqui dividindo tela conosco. Felipe Marques e Luiz Jesus estarão aqui em instantes aqui dividindo tela conosco. Hã? E é isso, mas enquanto isso, você que se liga na gente, aproveita, grava teu vídeo pra cá. Valendo Pix de R$300, quem quer dinheiro aí? Mande seu vídeo assistindo o programa Rota da Notícia e concorra nesta sexta a um Pix de R$300. É isso mesmo, R$300 em dinheiro para você. Programa Rota da Notícia, de segunda a sexta, ao vivo pelo YouTube, da TV Augusto Urgente. Arrebenta, coração, é isso aí, depois de nós, é nós de novo, hein? Hã? É isso aí, depois de nós, é nós de novo. Nós vamos com esta matéria. O Felipe Marques, né? Ele esteve ontem, inauguração de uma nova empresa aqui na cidade, a Lotus Clínica Infantil, inaugurou ontem. E antes aqui da intervenção dos meninos ao vivo, vamos com esse conteúdo bem bacana. Nova empresa na cidade, que bom. É geração de emprego, geração de renda. E olha aí que bacana. Felipe Marques, conta aí, macho velho. Aqui na rua JJ Seabra, em frente ao NEB, no bairro da Estação, em Jacobina, ocorre a inauguração da Lotus Clínica Infantil, onde você encontra uma equipe multiprofissional para o acompanhamento de crianças com TEA, TGD e transtornos emocionais. Leliane Silva, esta é uma data importante para a equipe Lotus. Sim, muito importante, muito importante. A Lotus, ela tem sido idealizada, né? Há mais de 5 anos a gente vem idealizando, projetando nosso próprio espaço, a nossa sede própria. Né? Já estamos em Jacobina desde 2018, né? Mas só agora que a gente conseguiu, né, implementar mesmo o nosso projeto da Clínica Lotus, né, aqui em Jacobina. Nos apresente as especialidades e os atendimentos realizados aqui na Lotus.
A Lotus Clínica Infantil disponibiliza atendimento com psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, psicomotricidade, musicalização, psicopedagogia, fisioterapia, educação física e também faremos a extensão para os atendimentos clínicos com pediatra, neuropediatra e psiquiatra infantil. Para finalizar, qual o contato e endereço da Lotus Clínica Infantil? E reforço o convite para que todos venham conhecer o espaço. Nossa clínica está aqui na JJ Seabra, número 157, no bairro da Estação, em frente ao NEB. Né? Nosso espaço foi todo projetado, programado para atender o público de 0 a 12 anos e está tudo muito bonitinho, organizado para acolher a família de vocês. Então, venham conhecer, né? Conhecer a nossa clínica e estamos de braços abertos para acolher e atender a família de todos vocês. Para entrar em contato conosco, temos o telefone 74988587284 e também estamos pelo Instagram. @ Lotus Clínica Infantil. Com as imagens de Luiz de Jesus, Felipe Marques para a TV Augusto Urgente. Que bacana, hein, gente? Que bacana, hein? Boa sorte aí a nossa querida Leiliane, toda a equipe da Lotus em frente a o NEB de Jacobina. Tá pertinho, tá fácil de achar, hein? Em frente ao NEB de Jacobina, você encontra aí a equipe da Lotus, hein? É isso aí. Facinho, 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 facinho. É isso aí, hein? Malhadinha de dentro, hein? A Malhadinha de dentro esteve recebendo aí na última semana, né? O Prefeitura em Movimento, hein? Mas antes da gente ir para a Malhadinha, vamos com os meninos, vamos com o Felipe Marques e o Luiz Jesus. Os meninos já estão aqui a postos. Hã? Olha aí, imagem ao vivo aí da rua. Imagem ao vivo aí, não sei se é praça. É, Praça 2 de Julho. Caramba. Quando a gente imagina, não. Já muitas pessoas fizeram cirurgias de cataratas, de pterígio, em Jacobina, né? Todo mundo já passou, já fez. Sempre que ocorre um mutirão, já teve mutirões aí com 5 mil pessoas. Lembrando que não sou é do município, né? Já teve mutirões com 5 mil pessoas, pessoal. Imagina. E ainda continua ainda, lotando ainda. Os mutirões aqui para cirurgias. No Complexo de Saúde Antônio Teixeira Sobrinho. Pois bem, mais saúde para o povo. Vamos nessa, tudo ok aí, meu caro Luiz Jesus? Firme operante? Então vamos nessa. Felipe Marques, hein? Felipe Marques na tela comigo. Aí. Direto das ruas da Cidade do Ouro, hein? De Jacobina para o mundo, Praça 2 de Julho, Praça do Texaco, meu povo. É ou não é? É, sim senhor, sim senhora. Então vamos nessa, vamos que vamos. Vamos para as ruas. A pancada é seca. Depois de nós de novo. Vamos trabalhar. Que nós nascemos foi lindos, não foi ricos, hein?
para pagar as contas. Felipe Marques, minha autarquia, é contigo, macho velho. Conta aí, vai. Muito boa tarde, Augusto. Boa tarde a você que neste momento acompanha a nossa programação. Estamos aqui na Praça 2 de Julho, mais precisamente nosso Complexo Municipal de Saúde, onde hoje ocorre mais um mutirão de cirurgia de catarata, pterígio e águia laser para o pessoal de Jacobina e toda a região. É sempre bom lembrar, né, Augusto, que toda a região pode vir participar, pode vir aqui, né, fazer a sua triagem, né, Augusto. Muitos estão passando pela triagem, outros estão passando pela cirurgia, enfim, muitas pessoas recebendo atendimento. A gente teve um mutirão de cirurgia aqui no sábado e também durante sábado e domingo ali na Praça Castro Alves. Então foram diversos atendimentos gratuitos, né, Augusto, para todos aí da cidade, todos que estão marcando presença. Então, né, a gente sabe da importância, né, Augusto, dessa cirurgia, principalmente que a demanda é muito grande, né, como você falou aí, de atendimentos totais. O primeiro mutirão que a gente teve foi 5 mil atendimentos, né, durante os 3 dias que a gente teve de mutirão. E ainda segue mais pessoas sendo atendidas de Jacobina região, vem pessoal aí de todas as cidades que a gente tem aqui, né, Augusto, em volta da cidade mãe, que é Jacobina, e a gente segue fazendo essa cobertura. A gente ia conversar com o nosso amigo Darlan, né, Augusto, para ele falar um pouquinho mais sobre os dados, mas acabou que ele saiu agora há pouco e a gente não vai conseguir fazer aí essa intervenção com ele. Pois é, Augusto, enquanto a gente passa as imagens, daqui a pouquinho a gente fala com o pessoal que, né, é pelo menos uma pessoa aí pra gente ver como é que tá sendo a cirurgia, né, mas agora vamos falar aqui, Augusto, sobre aí um acidente que a gente teve, né, inclusive tá sendo repercutido nas redes sociais. Então, a colisão entre uma ambulância e um carro deixa 3 pessoas feridas ali na BA-131. Um grave acidente entre uma ambulância da Secretaria de Saúde de Jacobina e um outro carro deixou 3 pessoas feridas na noite da segunda-feira, dia 13, na BA-131, sentido a Miguel Calmon. Segundo informações do Jacobina Notícias, a ambulância seguia apenas o motorista, enquanto outro veículo, pelo menos 2 pessoas, estavam a bordo. A colisão aconteceu no trecho do povoado de Genipapo, no município de Jacobina. Equipes do SAMU e também da Polícia Rodoviária Estadual não atenderam a ocorrência. Os socorristas da SAMU realizaram os primeiros atendimentos ainda no local e encaminharam as vítimas para a UPA 24 horas no bairro Jacobina 2. A reportagem ainda apurou que, apesar do forte impacto entre os veículos, as vítimas, que ainda não tiveram nomes divulgados, não sofreram ferimentos graves. Fonte aí do site Jacobina Notícias. Pois é, né, Augusto? Que informação que a gente tem aí, né, Augusto, para começar já essa semana? A gente tem aí o início da semana, que é no domingo, e uma notícia dessa, né, Augusto, preocupa bastante, mas ainda bem, né, que não foi ferimentos tão graves, e logo mais a gente traz mais informações sobre esse caso. Augusto, outro caso que a gente teve ainda durante este final de semana, mais precisamente no início da manhã do sábado, que uma colisão aí um moto no bairro da Caeira acaba tendo um óbito, Augusto. Olha que situação. No início da manhã do sábado, dia 13, o jovem Jonatas Lacerda Lima veio a óbito vítima de queda de moto na rua Ubaldino Mesquita Passos, próximo a Ouro Ferro, no bairro da Caeira, em Jacobina. Segundo informações, Jonatas trafegava em uma alta velocidade com a moto 150 cilindradas e não conseguiu fazer a curva em uma ladeira entre o bairro da Missão e a Caeira, colidindo com uma parede de uma residência, vindo a falecer no local. A Guarda Municipal e a SMT estiveram no local orientando o trânsito, entrando em contato com o DPT, que recolheu o corpo para o IML, anexo à 16ª Corpim, no bairro da estação. Então tá aí, né, Augusto, fonte do nosso site Augusto Gente, e a gente traz essa matéria, né, Augusto, que a gente não tem mais informações sobre esse jovem, mas a gente tem, né, Augusto, aqui marcado no programa Rota da Notícia, e é triste, né, Augusto, a gente ter essas fatalidades, principalmente aí no centro da cidade de Jacobina. Não é meio que o centro, né, mas ali embaixo da Caeira a gente sabe que tem vários comércios, né, Augusto, ali tem a BA, é bem próximo à BR-324, então a gente tem essa informação que a gente traz aqui para vocês. Augusto, a gente observa aí muitas pessoas, né, Augusto, na sombra, aproveitando aí o tempinho para poder descansar a vista, que muitos estão ali com, né, a vista um pouquinho mais cansada por conta da triagem, por conta do sol também. Então a gente observa esse pessoal, né, Augusto, que realizou, né, esses atendimentos. E o pessoal aí segue, né, esperando os familiares, alguns estão almoçando até aqui mesmo, porque fica aqui até o final do dia, né? E aí, querida, tudo bom? Qual é seu nome? Léa.
Né? Então tá aí, você recebeu atendimento, já fez a triagem, a cirurgia, como é que foi? Já. Fez a triagem ou a cirurgia? Fez a triagem. A triagem, tá vindo de onde? Paraíso. Paraíso, e esse aí é o maridão, é? É. Fez a cirurgia também? Foi ele mesmo, eu só tava acompanhando. Acompanhando, né? Então ele fez a cirurgia, né? E aí, tudo bom, pressão? Como é que você fez a cirurgia aí, já fez a triagem, tá vindo de novo paraíso, pra ficar com as vistas boas, né? Tem que ficar. Claro. Qual é seu nome, querido? Elias. Elias? Então tá aí, né, querido? A gente agradece. Inclusive, né, Augusto, a gente, como eu falei agora há pouco, pessoas de Jacobina e toda a região vêm aqui para poder receber esses atendimentos, né, porque é um serviço gratuito, né, Augusto, que o pessoal só vai ali na Secretaria de Saúde, faz o seu cadastro, ou até pode vir aqui mesmo fazer o cadastro, mas a gente precisa ressaltar que as pessoas precisam fazer a cirurgia, inclusive nosso cameraman Luizinho precisa fazer com urgência, viu, Augusto? Precisa fazer com urgência, que às vezes ele tá fazendo a imagem, aí tá meio torta a imagem, tá meio de cabeça para baixo, né? Mas o pessoal precisa aproveitar que praticamente toda semana, né, Augusto? Todo mês a gente tem aí esse mutirão de cirurgias aqui na Praça 2 de Julho, mais precisamente no Complexo Municipal de Saúde, que já está funcionando. Então é isso, Augusto. Daqui a pouquinho a gente retorna de outro ponto da cidade, trazendo mais informações para vocês que acompanham a nossa programação. Com as imagens de Luiz de Jesus, Felipe Marques para a TV Augusto Urgente. Segue agora imagens do nosso Complexo Municipal de Saúde aqui na Praça 2 de Julho. Olha aí, muito bem, muito bem. Complexo de Saúde Antônio Teixeira Sobrinho, Clínica ML, em Prefeitura Municipal, realizando aí, Governo do Estado, fazendo aí esse mutirão de cirurgias, hein? Bacana, legal, legal, legal. Parabéns a todos aí que estão buscando saúde, a todos que estão ofertando, hein? Legal. Daqui a pouco os meninos retornam de um outro ponto da cidade, nós seguimos por cá. Seguimos por cá, chegando vídeos da galera. Daqui a pouco vou baixar os vídeos da galera. Grava teu vídeo e manda pra cá. Abraçar Clarissa Santana. Mandei meu vídeo, hein? Clarissa Santana curtindo pelo nosso YouTube. Dá aquele like, galera que está antenada pelo Facebook. Terezinha Lima, boa tarde, Augusto. Estou sempre juntinho com a Rota da Notícia, hein? Bota pra fumaçar. A pancada é seca, dona Terezinha. Arrepia, minha comadre. Galera que assiste também pelo Face da Luísa Tomei, muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela força. Intervalo é rapidinho, retornamos em instantes com mais informações para você que se liga na gente. Sai daí não, é pai bola. Dia 21 de abril de 2024, tem a grande cavalgada do Rancho São Jorge, na estrada de Itaitu de Jacobina, com Wesley e Igor, Branquinho Pancadão, Augusto dos Teclados, Gilson, o filho do Brega e Nenê do Acordeon. Os shows começam a partir das 15 horas com entrada franca, porém é proibida a entrada na festa com cooler. Agende a presença do seu grupo. Entre em contato com o Vaqueirinho pelo telezap 749-9804-7763. Cavalgada do Rancho São Jorge. Eu vou, você vai, todo mundo vai. Dia 21 de abril. Que samba miudinho, que samba miudinho, que samba miudinho, arrepia, vem. Thank you.
Onde tem afeto, tem inclusão. E é só com inclusão que a gente vai em frente, sem deixar ninguém para trás. Bahia, governo presente, futuro pra gente. Vai realizar um evento festivo? Contrate as estruturas de Nado Todos para garantir o sucesso do seu projeto. Nado Todos, põe de palcos, todos, banheiros químicos, disciplinadores, sonorização e artistas. O sucesso do seu evento depende de um bom artista e da logística montada. Nado Todos, estruturas para eventos. Contato 74999911807, atendendo Jacobina e região. Olha aí, muito bem, muito bem, muito bem. Quem tá de olho na grana, galera de olho no Pix, hein? R$300. Quem tá curtindo nosso programa é a nossa queridíssima Rose Mota, de olho no Pix. Oi, Rose, boa tarde. Augusto, boa tarde a todos. Meu nome é Rose Mota, moro aqui na Cidade do Ouro e quero ganhar o Pix aí, R$300. Valeu, Augusto. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Nosso parceiro Nerialdo Batista também curtindo Salvador, hein? Nerialdo, minha potência, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, meu amigo Augusto. Boa tarde a todos que acompanham o Roda da Notícia. É quem fala, Nerialdo Batista, aqui diretamente de Salvador. Coloca meu vídeo aí mais uma vez aí pra ganhar esse Pix aí, R$300 nessa próxima sexta-feira aí. Valeu, meu irmão. Um abraço, Deus abençoe. Tchau, obrigado. Ricardo Motos, compra, vende e troca. Ricardo Motos tem motos novas e seminovas. Temos um ótimo atendimento e ótimas oportunidades para você comprar, trocar ou vender a sua moto. Venha para Ricardo Motos, Avenida Presidente Castelo Branco 7, ao lado da Eletrocar, no bairro da Caieira, em Jacobina. Telezap 74981064361. Entre em contato também pelo Instagram, @RicardoMotosOficial. Mais investimentos, mais trabalho. É assim que a saúde acontece em Jacobina. Agora, o dinheiro que a prefeitura gastava no Vicentina Goulart está sendo investido para melhorar a rede municipal. 32 médicos foram contratados, novas equipes de saúde criadas e novas unidades básicas entregues. A prefeitura acelerou e está trabalhando para a saúde acontecer. Saúde acontece. Prefeitura de Jacobina. A dedetizadora Rui da Sucam foi eleita mais uma vez no Prêmio Sucesso Supremo da Objetiva Pesquisas. Trabalhamos com desintetização, limpeza de caixas d'água, além da sanitização contra o Covid-19. Dedetizadora Rui da Sucam, a campeã em controle de pragas urbanas em geral. Telezap 74 991 24 6270, Rua São José 140, Bairro da Missão, em Jacobina. A Piemonte da Chapada trabalha dia e noite para deixar a cidade de Jacobina sempre bem limpa. Piemonte da Chapada, cuidando da nossa cidade e do meio ambiente. Contribua com a coleta seletiva, separe vidros, plásticos e papel do lixo orgânico. Confira qual horário que a coleta passa em sua rua e não coloque lixo fora do horário. Piemonte da Chapada, transportes, engenharia e serviços, trabalhando para deixar a cidade do Ouro ainda mais bonita e agradável. TW Veículos, aqui você tem as menores taxas do mercado e os melhores preços. Thales Peixoto, compra, vende, troca ou financia o seu carro. TW Veículos, garantia e confiança em primeiro lugar. Telefone 74-3621-6368 ou Telezap 74-98-41-9783. Avenida Lomanto Júnior, 474A, em Jacobina. A Jacobina Automóveis realiza trocas, compras, vendas de veículos novos e seminovos. Financiamos em até 60 vezes por diversos bancos com as melhores taxas do mercado. Jacobina Automóveis. Compras, vendas, financiamentos, consórcios e seguros. Contato 74991113032. Rua Rosa Valuar 21. Paralelo com a antiga Paulo Souto, em Jacobina.
Olha aí, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Arrepia, a pancada é seca, meu povo. É enchendo e derramando, Rota da Notícia, hein? E seguimos, e seguimos, e seguimos, e seguimos. Terça-feira, 16. 16 de abril de 2024, hein? Felipe Marques esteve com o Luiz Jesus no bairro Félix Tomás, falando inclusive com o prefeito Thiago Dias sobre reinauguração da sala de velório Deocleciano da Rocha Passos Neto, hein? Melhorias, camada asfáltica na rua e muito mais. Se liga aí, as imagens do Luiz Jesus, Felipe Marques na tela. Olá, você que neste momento acompanha a programação aqui do Rota da Notícia pela TV Augusto Urgente. Aqui no bairro Félix Tomás, o prefeito Thiago Dias realiza a reinauguração da sala de velório Deocleciano da Rochas Passos Neto, com melhorias para oferecer mais conforto para a população. Everaldo dos Santos, qual a importância dessa reinauguração, principalmente para aqueles que querem se despedir de seus entes queridos? É a tristeza, mas é muito importante estar tendo a inauguração aqui, o prefeito inaugurando. Os corpos estão sendo velados, estão ficando nessa casa, hoje já pode ficar aqui, né? É uma grande obra, uma grande reformação. O Thiago fez uma grande coisa. Eduardo, nos fale sobre o trabalho de pavimentação asfáltica realizado aqui no bairro Caixa d'Água. Bom dia, ouvintes e seguidores aí do Augusto. Foi uma pavimentação asfáltica efetuada para poder fazer a ligação aqui da rua Gustavo Souza com a rua do Cajueiro, né? Na rua Paulo Bento de Souza, dando melhoria aqui para as pessoas que vêm se despedir dos seus familiares. Aqui em frente à sala de velório. Então essa pavimentação fecha aí a ligação entre duas ruas importantes, trazendo aí melhoria para o pessoal aí da Caixa d'Água. Prefeito Thiago Dias, a população do município de Jacobina pode se despedir dos seus entes queridos com mais conforto e tranquilidade. Exatamente. Primeiro eu quero cumprimentar o site, cumprimentar todos os internautas, agradecer pela oportunidade, pedir desculpa à população pelos transtornos, mas dizer que agora as duas salas estão funcionando, né? Para atender a população. Tentamos fazer a requalificação de uma e utilizando a outra, porém, com o barulho, a poeira, resolvemos fechar as duas, requalificar e entregar as duas ao mesmo tempo. Então está entregue à população para que ela possa utilizar assim que precisar. Além da reforma da sala de velório, algumas ruas receberam a pavimentação asfáltica. Existem planos para pavimentação em outras ruas no bairro e até mesmo em nosso município? Sim, no município temos. Aqui foi para melhorar o acesso, para dar mais tranquilidade a quem passa nessa região. Vamos também fazer fechamentos quando estiver acontecendo os velórios, para que tenha mais tranquilidade para quem esteja aqui nesse local em algum momento que precisar. Então, estamos trabalhando para que as coisas avancem, para que as políticas públicas cheguem mais perto do cidadão e da cidadã. É importante lembrar também que a pracinha ao lado da sala de velório também foi requalificada. Exatamente, requalificamos todo o complexo, né? Tanto a cozinha, foi feito investimento na cozinha, na copa, porque as funerárias ficam aqui prestando serviço. Aqui ao lado, jardim, para que tenha mais espaço, né? Para quem venha para o velório e também internamente. Então, fizemos aí um investimento para que traga mais tranquilidade para toda a população que venha utilizar esse equipamento. Para finalizar, qual a mensagem que você deixa para aqueles que estão nos assistindo? Dizer que estamos pedindo muita sabedoria a Deus, todos os momentos, para que Ele possa nos guiar a tomar as melhores decisões e as decisões de fortalecer as políticas públicas para a população. Então, agradecer pela oportunidade e desejar sucesso aí a todos e todas. Com as imagens de Luiz de Jesus, Felipe Marques para a TV Augusto Urgente. Então tá aí, né? Então tá aí. Ficou legal? Ficou sim, né? Ficou legal? Ficou sim, né? Muito bem. Parabéns, parabéns. Esperamos que as máquinas aí sigam trabalhando mais e mais, hein? Pavimentação asfáltica na cidade, hein?
Esperamos ver mais e mais e mais, hein? Então tá aí, Felipe Marques, Luiz Jesus, produzindo conteúdo todos os dias aqui para a nossa programação, hein? E trazendo essa matéria bacana aí. Muitos reclamaram, né, da demora. O prefeito Thiago Dias justificou. E muito foi feito lá para melhorias, né, gente? Tem Wi-Fi, tem ar-condicionado, tem sonorização. Deu uma melhorada, com certeza, né? É isso aí. E nós vamos com vídeos da galera. Galera, de olho no Pix, de olho na grana. De olho no Pix, de olho na grana. R$300, hein? É, chegou o vídeo da Edna, de mais quem? Da Evelyn, da Maria Júlia. Quem mais, quem mais? A Clarissa Santana. Esse vídeo da Andresa Lima tá bom, ficou legal. Se não ficou, grava outro, tá? Tá bom? Vou passar aqui, não vi ainda, mas vou passar aqui, né? E se ela estiver repetindo o que as pessoas falam em volta dela, não, vai ter que gravar outro. Grava hoje ou amanhã, tá? A Evelyn tá assistindo, hein? Tá de olho na grana. Oi, tia, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, Augusto. Meu nome é Evelyn, eu moro aqui na Jacobina Grande. Tô ligada nesse programa. Quero concorrer esse pix de R$300. Tchau, volta pra aturar. Arrepia a pressão. Valeu, tia. Boa sorte, boa sorte, boa sorte. A Evelyn. A Edna Santos está curtindo também. Oi, Edna, boa tarde. Boa tarde, Augusto. Eu estou aqui ligando na Rota da Notícia. Eu quero participar do Pix aí na sexta-feira. Quero ver esse Pix aí, meu Augusto. Tchau, obrigado. Bota para atorar. Arrepia, dona Edna. A pancada é seca. Hã? A Maria Júlia tá curtindo. Oi, tia, boa tarde, boa tarde. Continua ainda, lotando ainda. Vai, Maria, fala. Boa tarde, Augusto. Boa tarde. Eu sou Maria Júlia da Jacobina 3. Eu quero correr o R$300. Sexta-feira. Bota pra torar e fumaçar. Não acaba não, mudou. Muito bem, titia. Aí sim, tá valendo sim. Arrepia, pancada é seca aqui contigo, hein? Clarissa Santana também curtindo nosso programa lá da comunidade do Pau Ferro. Oi, Clarissa, boa tarde. Boa tarde, Potência. Estou aqui, ó, ligadinha no Rota da Notícia. Quero participar do prêmio dessa semana. Valeu, Potência. Estou aqui feliz, você, mamãe. Um abraço. Uau, muito bem. Parabéns, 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 Clarissa Santana. Vai ser da mãe, hein? Tá grávida, gente. Que massa, hein? A Andressa Lima. Deixa eu ver o vídeo da tia. Oi, Andressa. Boa tarde. Boa tarde, Augusto. Aqui é a Andressa, Salvador. Eu quero ganhar um bicho. E aqui, obrigado. Um beijo. Eu amo você. Bota pra atolar. É, muito bem. Tá desenrolando. É muito bem. Tá concorrendo, tia. Boa sorte, hein? É nós. Depois de nós, é nós de novo, Andrezinho. Hã? É sim, senhora. Vamos aqui ao novo bloco do intervalo comercial. Retornamos em instantes. Não sai daí. Grava teu vídeo. Compartilha o nosso programa. Alô, meu primo Elton Gil, curtindo. Obrigado a galera que assiste também, não deixa mensagem. Dá aquele like, pessoal. Dá aquele like. Na nossa transmissão. Para que a gente chegue cada dia mais longe aí, hein? Sai daí não, é Pai e Bola, estaremos de volta. Tem os meninos das ruas, tem mais conteúdo, mais matérias e vídeos e muito mais, ok? Carros novos e seminovos é com a Jacobina Veículos. Antes de comprar o seu carro, consulte a nossa equipe de vendas. Jacobina Veículos, Avenida Raimundo Xavier Menezes, 126, bairro Nazaré. Contato 74-3621-7188, em Jacobina.
Mais investimentos, mais trabalho. É assim que a saúde acontece em Jacobina. Agora, o dinheiro que a prefeitura gastava no Vicentina Goulart está sendo investido para melhorar a rede municipal. Uma nova casa de apoio foi inaugurada em Feira de Santana. E com Saúde na Hora, tem atendimento até 7 da noite em 11 UBSs. A prefeitura acelerou e está trabalhando para a saúde acontecer. Saúde acontece. Prefeitura de Jacobina. A Preferida, tudo o que você procura em um só lugar. Calçados, confecções, relógios, cama, mesa e banho, pelo menor preço e o melhor atendimento da cidade. Visite o nosso Instagram, a Preferida Jacobina. Vista-se bem, ande na moda com a loja A Preferida no calçadão de Jacobina. A JS Materiais de Construção está há mais de 15 anos em Jacobina, trabalhando com materiais à pronta entrega do alicerce ao acabamento, com os melhores preços e a entrega mais pontual da região. Além disso, oferecemos os serviços de aluguel de retroescavadeira para a sua obra. Venha conhecer nossa loja, JS Materiais de Construção, Rua Reinaldo Jacobina Vieira, 390, ao lado do posto modelo. Contatos 743621-6925 e 749-8834-2980. Chegou a Jacobina a Linha Car, a sua nova oficina para atender Jacobina e região. Nós temos soluções para várias demandas do seu veículo. Venha conferir. Oferecemos serviços de revisão para viagem, balanceamento, alinhamento 3D, cambagem, suspensão, troca de pneus, troca de óleo e freios. Jacobina a Linha Car, Avenida Raimundo Xavier Menezes, 135, Antiga Paulo Souto em Jacobina. Telezap 74 988 66 0451. Muito bem. Arrepia, trem. Bota pra fumaçar, é nóis. Depois de nós, é nós novo. Chegando vida, é os da galera, hein? Alô, alô, Misael Moreira. Boa tarde, meu amigo Augusto. Gente, Misael marcando presença, hein? Tá sumido, mas apareci, hein? É, bota pra fumaçar. Tchau, obrigado. Valeu, meu primo Misael do Líder. Antenado conosco aí, hein? Arrepia, meu compadre. Bota pra torar. Hã? É isso aí, hein? Caba não, mundão. Olha só, nós vamos com mais uma matéria do Felipe Marques. Ele esteve falando com a professora Jerusa Rios, nova secretária de esportes de Jacobina. Que bacana, hein? É, ela é de Laje do Batata, muito envolvida com esporte, né? E aí ganhou essa oportunidade aí, né? Uma importante pasta do município aí, né? E ela foi escolhida pelo prefeito Thiago Dias para assumir a Secretaria de Esportes, hein, gente? Que bacana! Felipe Marques e as imagens de Luiz de Jesus falando com a Pro Jerusa Rios. Se liga aí! Opa, peraí, o áudio estava fechado aqui. Tava sim, senhor. Agora sim. Vai lá, Felipe. Olá, você que neste momento acompanha a programação aqui do Rota da Notícia pela TV Augusto Urgente. Viemos até o Ginásio de Esportes Paulo Santos Gomes, aqui no bairro da Estação, para conversar com a nova secretária de Esportes e Lazer, a professora Jerusa Rios, sobre esse novo desafio em sua vida e o apoio da secretaria em diversas modalidades esportivas aqui no município de Jacobina. Professora Jerusa, primeiramente lhe damos boas-vindas nessa nova jornada.
Obrigada, é um prazer muito grande estar falando com vocês, da equipe do Augusto Gente, né? E sempre está deixando a todos informados, né? A notícia do esporte, de modo geral, né? É um prazer muito grande estar conversando com vocês e dando a oportunidade das pessoas também conhecer quem é a Progerusa. O que as pessoas podem esperar de Jerusa Rios durante este ano de 2024? Sempre eu estou trabalhando com esporte, como presidente de equipe, comecei como presidente do Cruzeiro, como professora de educação física, sempre trabalhei com esporte. Na minha formação em educação física e na UNEB, sempre trabalhei como voluntária na Duque de Caxias, nos Jogos Estudantis. Então, assim, eu sempre fui muito ativa em relação ao esporte e hoje, tendo a confiança do prefeito Thiago Dias como secretária de esporte, continuar, né? Continuar o projeto do meu amigo e colega de trabalho, Nadinho, né? Que já vem fazendo um excelente trabalho. Eu que estava também como vice-presidente da Liga e me coloquei à disposição da Secretaria de Esporte para que eu possa dar minha contribuição, né, mais uma vez, em setores não tão diferentes, né, porque estarei trabalhando de modo geral com o esporte, não só o futebol. Mas o objetivo é esse, sempre aprender, né, e fazer o melhor que eu puder pelo esporte de Jacobina e região também, se assim for necessário. A Secretaria de Esportes e Lazer vem apoiando diversos projetos em várias modalidades aqui no município de Jacobina. E esse trabalho não para. Com certeza. Temos um gestor, né, que... Eu, sinceramente, eu nunca vi nenhum gestor trabalhar em prol do esporte como o Thiago Dias vem trabalhando, né? E é um trabalho que precisa ser continuado, né? Ele tem dado apoio a eventos que há um tempo atrás a gente nem ouvia falar, né? Então, muito apoio ao esporte. E a gente vai continuar assim. A gente tem o apoio da Liga Desportiva, no futebol. E a gente é uma parceria que tem dado certo e vai dar certo sempre, porque a união é quem faz a força. A gente trabalhar junto, com certeza vamos ter muitos resultados positivos. E é isso que a Secretaria de Esporte e Lazer tem como objetivo, fazer o esporte acontecer de maneira, né, que todos tenham alegria e satisfação através do esporte. Para finalizar, qual a mensagem que você deixa para aqueles que estão nos assistindo? Que apoie os eventos, abrace os eventos, que contribua, que participe. Temos projetos maravilhosos aqui que pretendemos estender ao município, né? Que é o projeto do voleibol, do futsal, do futebol, do handebol, basquete, entre outras modalidades, o atletismo. E a gente está aqui para motivar e incentivar, né, os jovens e até as pessoas mais idosas já tá voltando à prática esportiva. E é isso que, essa mensagem que a gente deixa, que o esporte, ela traz socialização, o esporte traz saúde, o esporte traz vida e uma vida com saúde. Com as imagens de Luiz de Jesus, Felipe Marques para a TV Augusto Urgente. Tá aí, né? Tá aí. Muito boa sorte a Pro Jerusa, hein, gente? Que bacana, né? Uma mulher ganhando a oportunidade de estar à frente da secretaria. Após a saída do nosso amigo Edinaldo Santos, né, que vai sair candidato a vereador,
e a professora Jerusa, né? Que já vem militando há muito tempo aí no esporte, merece realmente uma oportunidade como essa, hein? Pois bem, pô. Boa sorte aí, esperamos que a senhora possa fazer o máximo possível durante todo esse ano aí à frente da importante Secretaria de Saúde do município, Secretaria de Esportes do município de Jacobina, hein? É, muito bem, muito bem, muito bem. E a comunidade de Malhadinha de dentro, gente, ganhou aí, recebeu aí na última semana, na última quinta, né? O Prefeitura em Movimento, hein? Olha um take aí de como foi os atendimentos. Bacana, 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 comunidade de Malhadinha. Eu sempre falo que esse evento, esse programa é muito legal, né, gente? Vai até as comunidades levando vários serviços e procedimentos de saúde, melhorias na infraestrutura, poda de árvore, capinagem, né? Quando há problemas de pavimentação, feito, problemas de esgoto, né? Então, bem legal, a comunidade pode ir lá cobrar, tem isso, tem aquilo para fazer, tem isso, tem isso, né? Às vezes você tá ali com probleminha de saúde, já se arrastando um tempão, tá, abre a porta, tá lá o médico atendendo, né? Aí pensa assim, já tô botando dificuldade para ir no hospital, ou na clínica, ou na UPA, mas o médico tá tão ali pertinho, deixa eu ir lá. É saúde mais próximo da comunidade, hein? Deixa eu passar o acesso aqui para os meninos. E a galera mandando vídeos, hein? Para concorrer aqui a grana, Pix de R$300. Quem quer dinheiro aí? Quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Quem tá de olho na grana aí? Quem? É. Ah, o nosso amigo Misael tá de olho na grana, hein? Misael, minha potência. Boa tarde, irmão. E aí, como é que tá o senhor? Tudo na paz? Boa tarde, Augusto. É Misael assistindo o programa Rádio Notícia aí. Tô coladinho aí, ó. Manda um alôzinho aí pra galera aqui que tá comigo aqui, meu amigo ali, ó. E o Cleito. Estamos aqui na luta hoje, mas estamos ligadinhos. Quero concorrer esse Pix aí de R$300 sexta-feira, viu? Estamos coladinhos no programa Rádio da Notícia. Bota pra fumaçar aí. Ari também. Tá valendo, minha potência. Valeu, campeão. Nosso querido Paulo Robson, curtindo da comunidade do Coxo, hein? E aí, meu irmão, boa tarde. Boa tarde, Augusto. Meu nome é Paulo Robson. Estou falando direto do Coxo de Fora mais uma vez. E com fé em Deus, quero ganhar esses prêmios sexta-feira. Um forte abraço para toda a sua equipe e continua botando para torar. Beleza, meu primo. A pancada é seca. Valeu. Depois de nós de novo, meu parceiro Paulo Robson. Coxo de Fora, hein? Já vamos para as ruas aqui, já tenho imagens aqui ao vivo do nosso caro Luiz Jesus, do nosso caro Felipe Marques, E vamos para as ruas, hein? Vamos liberar os meninos. 13:08, os meninos já estão com fome, já estão aí querendo pegar a papa. É, sim senhor, sim senhora. Tudo ok aí, Luizinho? Vamos nessa, meu primo. Vamos com o Felipe Marques na tela comigo.
A imagem tá meio bugada assim, viu? Luizinho, dá só uma reiniciada aí, Luizinho. Só reiniciar. Não é Augusto? Só reiniciar essa imagem aí que tá bugada demais. Tá embaçando demais o nosso repórter. Tô entendendo nada aí, né? Vamos reiniciar aí, pra gente ver. É isso aí. Vamos ver, né? Continua a mesma coisa, mas vai assim mesmo. Conta aí, Felipe Marques. É contigo, macho velho. Vai! Muito boa tarde, Augusto. Boa tarde a você que neste momento acompanha a nossa programação. Estamos aqui no Sambódromo da Matriz, bem próximo à Praça Castro Alves, onde a gente observa uma grande movimentação de veículos aqui no centro, que a gente sabe, né, que o pessoal precisa correr atrás para pagar as contas, para realizar as compras aí no Centro Comercial de Jacobina. Então, a gente observa essa movimentação aqui no centro da cidade. Augusto, vamos trazer essa informação um pouquinho antiga, do sábado, mas a gente traz aqui para vocês, né, que um veículo Gol, né, acabou capotando ali na Travessa Santa Margarida, no bairro Félix Tomás, em Jacobina. Na tarde do sábado, dia 3, o condutor de um veículo Gol perdeu o controle da direção, vindo a capotar na Travessa Santa Margarida, no bairro Félix Tomás, em Jacobina. Segundo informações, o condutor sofreu ferimentos leves, sendo socorrido por populares para atendimento médico na UPA 24 horas do bairro Jacobina 2. A SMT, Superintendência Municipal de Trânsito, foi acionada e esteve no local registrando o sinistro. Pede-se para que os condutores de veículos busquem redobrar a atenção ao trafegar pela via, que apresenta uma ladeira bastante íngreme. Então tá aí, fonte do nosso site Augusto Urgente, que a gente traz aqui para vocês nessa intervenção. Augusto, uma situação triste que a gente tem aqui em Jacobina é que um jovem membro da Marujada, né, acabou vindo a falecer. No corpo de Iago Acácio Oliveira da Silva, de 23 anos, foi sepultado na manhã do sábado, dia 13, no cemitério Jardim da Saudade, no bairro Félix Tomás, em Jacobina. Segundo informações, nas últimas semanas, Iago começou a apresentar problemas de saúde e realizou vários exames, porém, os especialistas não conseguiram identificar o seu real problema. Após perder bastante peso, Iago, que era membro da Marujaba de Jacobina, foi socorrido para a UPA 24 horas, de onde foi transferido para ser entubado no hospital regional, porém acabou sofrendo a parada cardíaca, vindo a óbito. Com muita comoção, o cortejo fúnebre de Iago saiu pelas ruas dos artistas até o cemitério central, né, ao som da Marujada de Jacobina. Fonte também do nosso site Augusto Urgente, que a gente traz aqui para vocês. E que situação triste, hein, Augusto? Situação triste, o pessoal não conseguiu identificar o problema, né, e a gente dá boa sorte aí para os familiares e também para o pessoal da Marujada. Augusto, outra situação, isso aqui já é no centro da cidade, né, agora pela parte da manhã. Na manhã da terça-feira, uma cachorrinha foi encontrada perdida no novo calçadão de Jacobina. A cachorrinha, usando a coleira e puxador, encontra-se sob os cuidados dos membros da AudioClean, na esquina do novo calçadão com a Avenida Orlando Oliveira Pires. O tutor ou a tutora do animalzinho poderá entrar em contato pelo Telezap 749-8104-4157. Então tá aí, né, Augusto? Imagem da cachorrinha perdida no calçadão de Jacobina. Então o dono ou a dona, né, pode entrar em contato aí com o pessoal da AudioClean ou também ir ali até o espaço. Augusto, agora vamos falar um pouquinho sobre a meteorologia da nossa cidade. O clima durante esse final de semana foi diferenciado, né, Augusto? Teve uma parte que estava sol ali no sábado, mas no domingo já estava bastante chuvoso. Enfim, foi um clima bem diferenciado, né, Augusto? Inclusive, pela parte da noite tivemos uma chuva, pela parte da manhã agora também, e a previsão é que tenha chuva aí durante esta semana. Estamos agora com 29 graus, mínima de 22 e a máxima de 30. A probabilidade chegando em 72%, bastante alto, a umidade em 65% e a sensação térmica chegando em 29 graus. Vale ressaltar, Augusto, que a gente tem esse clima aí um pouco mais nublado, que segue até a sexta-feira, dia 20, com mínima de 20 e a máxima de 29 graus aqui na cidade de Jacobina. Então é isso, né, Augusto? Pessoal que foi aí para o comércio, para o centro comercial, também realizar compras, né, já fiquem preparados aí que vai ter um clima chuvoso nas próximas horas e também nos próximos dias. Então é isso, né, Augusto? A gente finaliza mais essa intervenção.
A gente retorna amanhã, na quarta-feira, trazendo mais informações para vocês que acompanham a nossa programação. Com as imagens de Luiz de Jesus, Felipe Marques para a TV Augusto Urgente. Muito bem, tá valendo sim, meu caro Felipe Marques, meu caro Luiz Jesus. Abraçar o Marivaldo Podador, curtindo lá de Vazenova com a sua família, hein? Arrepia, meu primo Marivaldo. É nóis, depois de nós, é nóis de novo. Tá aí, Sambódromo da Praça da Castro Alves. E é nóis, depois de nós, é nóis de novo. Bota pra torar, tá valendo. Os meninos retornam para a nossa redação para pegar papa, e nós seguimos por cá. Tem mais vídeos da galera, galera de olho na grana, hein? Galera de olho na grana, de olho no Pix, de olho na grana. Quem quer dinheiro aí? Nosso parceiro Fabrício Santos tá antenado, hein? E aí, tio, boa tarde, macho velho. Como é que tá o senhor? Que obrigado, menino. Esse menino tá mais rápido que este TPA, viu? Rapaz, tá valendo. Minha querida Samara Santos, Itaitu, de olho na grana, hein? Oi, Samara, boa tarde. Boa tarde, Augusto. Meu nome é Samara, sou aqui de Itaitu. Tô ligadinho no seu programa. Eu quero que concorra esse tipo de R$300 na sexta-feira. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Valeu, Samara. Salvador, nossa amiga Andréa Lima tá curtindo, hein? Oi, Andréa, boa tarde. Boa tarde, Augusto. Aqui é André de Salvador, tudo bem? Como é que você tá? Quero parabenizar pelo sucesso do programa. Sucesso sempre, saúde. Deus continue abençoando você, sua família, viu, toda a produção do programa. Todos que estão assistindo, que Deus abençoe a todos. Tá valendo, minha querida. Obrigado. Obrigado pela força, obrigado pela companhia. Valeu, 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 valeu. É nóis, hein? Depois de nós, é nóis de novo. É Cláudia Araújo. Muito bem, não é Cláudio, é Cláudia. É isso aí. Esse vídeo de Dona Sônia não tá muito escuro não? Hein, Dona Sônia? Ó, Dona Sônia, manda o povo ligar a luz da sala, Dona Sônia. Que escuridão terrível é essa na sua casa, mulher? Não cortaram a energia. A energia não cortaram, né? Porque a TV tá ligada, né? Hã? Estão colocando a senhora numa escuridão total aí. Quase que não dá pra ver a senhora. Ô, louco. Hã? Minha amiga Cláudia curtindo, é de Salvador, né, Cláudia? Oi, Cláudia. Boa tarde, Cláudia Araújo. E aí, Augusto, gente, meu irmão, como é que estamos? Estamos tudo aqui na paz em Salvador. Jacobina, tá chovendo? Aqui tá chovendo. Oi, Charles, tá mandando um abraço para você, viu? E todos vocês. Um abraço aqui, é Cláudia Araújo. Eu quero ganhar esse Pix essa semana, viu? Um abraço para todo jacobinense. Valeu, minha querida. Obrigadão pela força. Abraçar você aí. Eu também, o nosso parceiro, o Charlie Brown. É, meu amigo Charlie, Charlie Brown. Dona Sônia curtindo Salvador aí no seu telão, hein? Dona Sônia, que escuridão é essa aí, Dona Sônia? Pelo amor de Deus, manda acender a luz da sala para poder a gente ver mais a senhora. Porque a luz da TV atrás fica ofuscando, né, também, então tem que ter mais luz aí. Olha aí, ó. Oi, Dona Sônia, boa tarde. Boa tarde. Eu gostaria de ganhar R$300 na sexta-feira. É um programa lindo de audiência. E obrigado.
Tá valendo, dona Sônia. Obrigado pela força. Tchau, obrigado. É isso aí, depois de nós, é nós de novo, dona Sônia. Arrepia, comadre. Deixa eu passar mais os vídeos da galera que chegou. Já salvei o vídeo da nossa querida Luzinete? Não, né? Nossa querida Lu Nascimento, tá curtindo lá do bairro da Caeira. Quem mais pra gente finalizar? Quem? Deixa-me ver. Quem? É. O nosso parceiro. O nosso querido Nicolas Rovani, né? Tá torcendo aqui pelo Davi também. E passando aqui. Vixe, parece que o vídeo da Simone, que agora que veio a escuridão. Misericórdia, tá muito escuro, Simone. Caramba. Deus é mais. Olha essa lente desse celular de vocês aí que tá meio bugada. Hã? Ô, louco, mano. É. Nossa querida Lu Nascimento. Luzinete curtindo o bairro da Caeira. Oi, Lu. Boa tarde, querida. Boa tarde, meu amigo Augusto e todos que acompanham o programa Rota da Notícia. Um cheiro, uma terça-feira de paz, de saúde e de muita felicidade para todos nós. Mais uma vez aqui em busca dos meus R$300, que com certeza um dia virá. Um cheiro, uma boa tarde, que Deus nos abençoe, nos dê um dia de paz, de saúde, de sucesso e muitas realizações. Parabéns, Augusto, essa equipe maravilhosa que você tem. Vamos acompanhar a Roda da Notícia, galera. Valeu, minha querida. Muito bem, minha querida Lu, Luzinete Nascimento, curtindo aí do bairro da Caeira. Arrepia! É isso aí. A Simone Lima. Apoio pro vídeo da Simone. Simone, tá muito embaçado esse vídeo aí, não, Simone? O que é isso, mulher? Olha pra aí. Boa tarde, Simone. Eu dou um total aí, quase não dá pra ver a Simone. Ela já tem contato? Você não tá lá pro Simone, não lembra? Não, tá pra mim. Boa tarde, Augusto. Aqui é Simone Lima, de Salvador. Também gostaria de ganhar esse pique de 300. Cabanão, bota pra adorar. Tá valendo. Tá meio assim, mas tá valendo. Juan de Jesus, e aí, tio? Boa tarde, macho velho. Como é que tá? Tudo bom? Boa tarde, Augusto. Meu nome é Juan. Moro aqui na Jacobina 3. Tô ligado no seu programa. Quero concorrer esse pique de R$300. Bota pra torar. Arrepia a pressão. A pancada é seca, tiozinho. É isso aí. Depois de nós é nós novo, hein? Hã? É, enchendo e derramando. Minha querida Iraci também tá antenada, hein, Juan? Tá sim. Iraci Gonçalves também não perde o nosso programa, hein? E o Nicolas Ovani, que tá assistindo, nos mandou aqui um vídeo, né? Do Léo Santana, levantando a bola aí do Davi, hein? Hoje tem final do BBB, né, gente? Hã? Será se o Davi vai faturar esses 3 milhões aí? É muita grana, hein? Olha aí, ó. Léo Santana dando moral a Davi aí, pedindo voto para o Davi. Através do meu Instagram, vou aproveitar esse vídeo e dizer: Davi campeão! Davi campeão, minha porra! Aí, Davi! Mata de São João, não é contigo, moleque! Olha aí, rapaz, Davi tá forte, hein, gente? Ninguém segura o menino aí, hein? É, o menino de volta botando pra torar no BBB, baiano da porra. É isso aí, meu primo. Arrepia. É, deixa eu ver. O José Francisco também mandou vídeo. Tô vendo agora, José. Quem mais mandou vídeo aí?
curtindo de Salvador, Bahia. É, eu tenho o vídeo também da nossa querida Iraci, né? Iraci tá curtindo. E também o nosso parceiro, nosso querido Francisco, hein? Oi, Iraci, boa tarde, querido. Tudo bom? Boa tarde, Augusto. Aqui quem tá falando é Iraci de Salto. Quero concorrer esse Pix de R$200 aí, hein, potência? Um abraço, Augusto. Deus abençoe a todos. Arrepia. Tá valendo, minha querida. Tá concorrendo. Nosso primo José Francisco de Salvador. E aí, pressão? Boa tarde. Boa tarde, Augusto. Quem tá falando aqui é José Francisco, aqui direto de Salvador, Bahia. Tô gravando esse vídeo aí pra concorrer aí aos R$300, esse pique aí de sexta-feira. Valeu, tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Então ficamos assim, né, gente? Muito obrigado a todos vocês pela companhia. Retornamos amanhã. Quem mandou o vídeo, mandou. Quem não mandou, manda amanhã, hein? Abraçar aqui a Edislene Gomes. Boa tarde para todos vocês. Sempre ligadinha daqui de São Paulo. Valeu, minha querida. Iraci, boa tarde, Augusto. Tenha uma ótima semana para você e sua equipe, hein? Um abraço, potência. Deus abençoe a todos. Nicolas Ovani, boa tarde, Augusto. Manda o Felipe Marques e o Luizinho lá para a cidade do Davi para fazer a cobertura da final do BBB 24. Vou ver se para chegar lá tem que dar para ir de carro ainda. Vou mandar eles de helicóptero, né? Felipe Marques e Luiz Jesus. Bicho vai pegar hoje, hein? Caba não, mudão. Gente, obrigado a todos pelo carinho. Ficamos assim, né? Agradecidos aí a você pela sua paciência, pela sua audiência, pela sua existência. E retornamos amanhã a partir do meio-dia. Tá combinado? Tá valendo? Acabou o milho, acabou a pipoca. Tchau, obrigado, fui!